gente, tudo bem com você? É o avião? Não, é o Tupetô. Tupetô não, é o Tupelão. Eita, que o David quer dar de pai cola. Entendi. Mas ontem, naquele teatro, a cola. Aí, gente, eu tava tentando, mas foi toda a cola. Ela, ela por que era tempo. Mas a tua cola, entende? Ó, tem. Gente, ó, eu tirei a segunda no meu carro e coloquei na minha teta e mudei o barco. Aí o meu carro ficou bonito, meu carro é verde. Então, esse foi o vídeo de hoje, espero que eu tenha gostado. Tá muito aqui. Eu quero ter cá a minha vilão Tiquito. Ah, vou ter cá a minha vilão Tiquito. Eu vou gravar mais vídeo pra vocês. Tchau.